Para começar essa segunda live, eu fiz questão de abrir com o nosso mestre, o grande mestre da música brasileira, Antônio Carlos Jobim. Separei uma música dele, aproveitando uma situação que essa pandemia nos obrigou a ser criativo também, a arrumar uma maneira de tocar, de participar e de fazer música, para não parar, para que a cultura pudesse participar da vida de nós todos, né? Isso foi uma maneira que nós conseguimos, trabalhando cada um na sua residência, cada um na sua casa. Foi uma montagem muito bonita que o Thiago Godoy, meu filho, acabou fazendo dentro da live. Eu quero mostrar para vocês, porque realmente é muito bonito. Sabiá, de Antônio Carlos Jobim e Chico Buarque. Tive o privilégio de participar com alguns músicos
do exterior também. E um deles me chamou muito a atenção, que foi o John Pizzarelli. Tive o privilégio de fazer um espetáculo com ele, inclusive ao ar livre no Ibirapuera, com 40, 50 mil pessoas, sei lá, presentes. Tem gente para a burra de pedra, o número de pessoas que estão presentes. E foi um espetáculo muito bonito. Eu gostaria de deixar registrado nessa live esta apresentação deste excelente músico americano, o John Pizzarelli, com a Orquestra Sinfônica Pop Arte Viva. I never cared much for moonlit skies. I never winked back at fireflies. But now that the stars are in your eyes, I'm beginning to see the light. I never went in for afterglow, a candlelight on the mistletoe. But now when you turn your lamp down low, I'm beginning to see the light. I used to ramble through the park, shadow boxing in the dark. Then you came and caused a spark, that's four alarm fire now. I never made love by lantern shine, never saw rainbows in my wine. Now that your lips are burning mine, I'm beginning to see the light.
Dentre as apresentações da Arte Viva, eu sempre gostei de trazer gente jovem, apresentar gente jovem. Isso é uma coisa que eu tenho lá desde a minha juventude mesmo, né? E acho que se você não abrir essa porta, as pessoas não ficam conhecendo que existe gente de talento, gente aí que necessita de oportunidade. E uma dessas criaturas que estará apresentando agora aqui, eu tenho por ela um profundo carinho. Ela hoje mora nos Estados Unidos, né? Mas eu faço questão de deixar registrado aqui a participação dela. É Patti Asher. Ela fez uma música, deu o nome de Saudade. Eu fiz um arranjo e a gente se encontrou no palco também do Ibirapuera. Patti Asher com Orquestra Sinfônica Pop Arte Viva e participação especial do Zimbo Trio. Saudade is a kind of feeling that I can't explain. Saudade, when someone has gone away. Saudade, I'm missing you. On a cold rainy day. Saudade, when someone has gone away. Lonely tears, lonely fears, lonely nights. A saudade é tão grande as demais. Saudade. A nossa vida de arranjador nos coloca diferentes obrigações, né? E às vezes inspirações. Eu tenho uma música desde a infância. Eu sou do interior, sou natural de Bauru, e todo como bom caipira, a gente é inspirado pelos seus ídolos. Mazzaropi. Quem não conheceu Mazzaropi na sua infância, que tinha? Esse era um grande amigo, aquele jeito de andar dele, aquela coisa, marcou demais, né? E tem uma música dele, A Tristeza do Jeca. E essa música me marcou muito. Um dia eu resolvi fazer um arranjo para ela. E fiz para uma orquestra de cordas, apenas a orquestra de cordas. Apresentei neste concerto que eu gostaria que vocês vissem. Tristeza do Jeca, com orquestra de cordas da Orquestra Sinfônica Pop Arte Viva.
E nesse surgimento de novos artistas, novos intérpretes na música brasileira, eu tive o privilégio de passar pela mim, assim, numa apresentação maravilhosa, Mariana Aidar, um outro menino maravilhoso tocando acordeon, de nome Mestrinho, né? Momento que nós já não tínhamos Dominguinhos. E esse menino olhei e falei, meu Deus do céu, esse garoto tem uma performance idêntica daquele meu ídolo, Dominguinhos, que eu gostava, gente, meu amigo fiel. E fizemos uma apresentação junto. E essa apresentação também foi um marco, uma maneira diferenciada da Orquestra Sinfônica Pop Arte Viva nessa apresentação. Eu gostaria de trazer para vocês esses dois marcos da música brasileira, Mestrinho e Mariana Aidar, com a Orquestra Sinfônica Pop Arte Viva. Quase que não consigo ficar na cidade sem viver contrariado. Por ser de lá, na serra, por isso mesmo, não gosto de cama mole, não sei como é sem dor mesmo. Eu quase não falo, eu quase não sei de nada. Sou como res desgarrada nessa multidão boiada caminhando a ele. We'll be right back.
Eu gostaria de encerrar essa live, essa segunda live que fizemos, homenageando este meu amigo que se foi, o Dominguinhos. Né? E para isso encontrei o momento ideal de uma gravação que eu acabei não fazendo instrumentalmente com Dominguinhos, né? Porque não surgiu uma oportunidade na época de ele executar. Ele gravou no seu disco apenas como grupo. Eu também gravei assim, essa música denominada Um Abraço, o Seu Domingos, né? Separadamente. Aí o mestrinho estava nesse show e falou: Amilson, eu queria tocar aquela música, Um Abraço, o Seu Domingos. Eu falei: é mesmo? É. Eu falei: então eu vou fazer um arranjo para orquestra. E eu fiz esse arranjo para orquestra, aproveitando esta presença do mestrinho. E eu gostaria de encerrar essa live exatamente com esse número, desejando e homenageando o Dominguinhos, que eu já te falei, e a música brasileira com seus grandes personagens. Um abraço, seu Domingos, solista mestrinho, Orquestra Sinfônica Pop, Arte Viva. Obrigado.